pra entrar dentro de casa. A nossa equipe de reportagem se encontra hoje, na tarde de domingo, aqui no bairro Cidade Bela. Uma triste notícia para todos nós e também para toda a cidade. Como sabemos, a umidade relativa do ar está muito baixa, está muito seco e também tem muito vento durante o dia e a noite. E com isso, os focos de incêndio vêm ganhando proporção, não só em Bacabal, como também em todo o Brasil. E quem pegou o prejuízo foi o seu José de Ribamar, como você pode ver nas imagens aqui. Ó. O seu José de Ribamar, ele trabalha com reciclagem. Nesse terreno aqui, ó, um terreno do lado, do loteamento, teve um incêndio, um foco de incêndio. Só que acabou passando para o terreno aqui do seu José de Ribamar. Como você pode acompanhar com a gente aqui nas imagens, ó, o prejuízo do seu José de Ribamar não foi só nos fardos de reciclagem dele, como também nessa máquina. Os cabos da máquina aqui, ó, vocês podem olhar com a gente aqui, ó, estão todos incendiados. O motor da máquina ali, o prejuízo mais ou menos, eu acho avaliado em 6 a 7 mil reais. Vamos falar agora com o seu José de Ribamar, que tem mais informações. Seu José, esse incêndio começou ontem, mais ou menos que horas? Ontem era em média de 12 horas. Começaram a queimar aquele lote lá da frente, da entrada aqui da Cidade Bela. Começou por lá. E eu aqui pastorando. Eu já fiz a limpeza desse terreno todo aqui para não passar fogo, porque há 2, 3 anos atrás já pegou fogo, tinha um prejuízo aqui que até hoje eu pago. Começou por lá, vieram tocando fogo em lote, passa para essa fazenda, que aqui é o maior cuidado do mundo, que a gente já limpa aqui e tudo. Saí daqui, era ontem, umas 5h30, o fogo já tinha passado por aqui. Só foi eu sair daqui, que eu moro de aluguel. Cheguei em casa, o telefone tocou e estava pegando fogo aqui. A salvação, porque o corpo de bombeiro estava ali, do outro lote, estava apagando fogo e o vizinho chamaram eles e correram aqui, senão tinha se acabado, era tudo. Seu José, correu o risco até de pegar fogo na sua casa e nos seus bens materiais, foi isso? Tudo, aí correu o risco de acabar, foi tudo. Que geralmente, da última vez aqui ficou só o chão, só essa planta ficou em pé aqui, ó. E até hoje ainda deu, tentando pagar a dívida e né, acontece um negócio desse aqui. Seu José, você tem noção de avaliar quanto foi mais ou menos o seu prejuízo, incluindo o seu material com o seu maquinário? Olha, hoje eu estava olhando em média de 11 mil reais. Tudo. Porque só a prensa gasta na média de 6 a 7 mil, né? Se não for preciso botar o cilindro, porque o motor, óleo, as mangueiras, comando, tomada, instalação, que aqui é trifase, foi embora tudo. No caso é um motor trifásico, né? Um dos motores praticamente de 15 CV, 20 CVs. 10 CV. 10 CV. É, 10 CV. Aí na média eu vou gastar nele uns 3 mil e pouco. Ele geralmente se prestar a carcaça, senão tem que comprar outro, que ele é na média de 4 mil. Seu José, você tem alguma informação se esse incêndio foi um incêndio proporcional, um incêndio que foi provocado por crime ou foi um incêndio acidental? Olha, do começo de lá não foi acidental, foi pessoas que todo ano eles têm a mania de pegar, tocar fogo no roteamento. Né? Aí vem, a gente tem esse cuidado para poder o fogo não passar para cá como aconteceu. Mas todo ano tem essa queimada para cá, que o pessoal toca fogo nesse lotinho, mas ninguém sabe quem é, ninguém vê. Eu mesmo estava aqui de olho nisso aqui, porque todo verão aqui é essa pendência. Tem uma senhorinha aqui, ó, minha vizinha de lado, ela tem 2 filhos doentes. Quando começa o fumaceiro aí, ela fica aperreada, ela sofre do coração, ela fica agoniada, até os filhos dela já tentar descobrir quem é essa pessoa. Que todo ano toca fogo, e ano em ano. Então, no caso, você de perder o seu ganha-pão e agora tem que contar com a ajuda de si próprio para inventar de alguma forma, conseguir dinheiro para consertar o seu maquinário. Rapaz, eu fico até sem palavras para saber o que eu vou dizer, porque 3 anos atrás eu até uma dívida, né?
Mais outra aí. Verdade. Seu José chegou até a usar essa cerca aqui, ó, nas limitações da sua residência como aceiro. Mas na verdade, como aceiro, mas na verdade ficou muito próximo, né, seu José, do seu maquinário. Passado aqui já estava lá no meio da solda da fazenda lá. E o funcionário da fazenda estava por aqui, tentando apagar lá. Quando eu saí daqui, 15 minutos a 20 minutos, me ligaram dizendo que aqui estava pegando fogo. Como eu não sei. Agora, pode ter acontecido uma fagulha, uma coisa, mas eu saí daqui e não estava. Aí tinha passado. Seu José, só para a gente encerrar a nossa entrevista, com certeza dá vontade de largar tudo, desistir de tudo, porque eu sei que nós sabemos que o ganho com reciclagem é um ganho muito pouco. Seu José, você tem algum funcionário que depende desse lucro além de você? Temos 4 funcionários. Tem pessoas que a gente recicla, compra o material deles. Tem uma média de 10 pessoas que junta para nós. Tudo isso depende disso aqui. Todos eles. Depende de nós aqui. Já hoje eles vieram aqui e ficaram tudo triste aí, olhando que, como é que a gente ia fazer. Isso, rapaz, não é. Vamos ver como é que a gente vai fazer, né? Você pode acompanhar nas imagens aqui, ó, o prejuízo foi muito grande. Tem garrafa PETs aqui que estão totalmente incineradas, papelão ali totalmente incinerado. E como o senhor José acabou de falar, é um momento muito triste, porque ele tem funcionários que dependem desse lucro, que na verdade a reciclagem gera centavos. E para recuperar todo esse maquinário agora vai ficar um pouco difícil. Ele que ainda deve ainda parcelas do lote, né, senhor José? Ah, devo. Depois que eu pago aí, foi mais ou menos questão de 90 meses, quase 100 meses para poder estar pagando isso aqui. Ainda devo ainda. Da última vez pegou fogo, atrasei quase 2 anos, mas renegociei a minha dívida. Rapaz, disse, ó, não vamos cobrar juros em nada, damos baixo aqui, recomeça de novo. Tudo bem. Mas dessa vez, como é que eu vou fazer? Seu José, para encerrar, que recado você deixa às pessoas que faltam com respeito, que não tem um pingo de noção realmente do que fazem em trocar fogo nas propriedades para gerar esse tipo de prejuízo? Olha, o que eu tenho a dizer para eles é o seguinte, ó, que eles procurem, se tem algum lote que precisa ser limpado, que procurem pagar pessoas para limpar, ou ele mesmo limpe. Mas tocar fogo é uma forma errada, porque mesmo se ele tiver tocado sem intenção de prejudicar ninguém, mas prejudica muitas pessoas, principalmente no verão desse, no tempo quente desse, tá tudo seco, as coisas aí tá, pessoas perto, sabe que aqui tem reciclagem aqui, que isso aqui não pode ter fogo perto, né? A gente estamos aqui 24 horas vigiando, mas a gente não vê, as pessoas parece que não tem noção das coisas, que tocar fogo não é uma opção, é prejudicar quem está por perto, né? Prejudicar quem está por perto. Então, essas pessoas que estiver ouvindo, que possa largar isso aí, porque me prejudicaram, eu tenho certeza que quem tocou vai me escutar, me prejudicou. Eu não sei por que a gente são prejudicados, porque a única coisa que a gente faz é trabalhar, ninguém tem maldade com ninguém. Muito ao contrário, chega pessoas aí procurando serviço, a gente arruma para ganhar o pão. E aí a gente prejudicado, como é que nós vamos fazer? É difícil. Tá certo, estivemos aqui com o seu José, ele relatou todo o prejuízo que ele pegou, não só ele, como seus funcionários. Aqui realmente é uma pequena empresa, que muita gente depende dessa empresa. E você que pratica esse tipo de ato criminal, vamos se sensibilizar e não fazer mais, porque realmente não só seu José é prejudicado, como também várias pessoas são prejudicadas por isso. Pois bem. Nossa equipe tinha sido acionada para uma outra ocorrência que era nessas mesmas proximidades, um incêndio em vegetação. O que acontece? Uma pessoa estava por lá caminhando e não pôde mais continuar essa caminhada para aquelas regiões porque tinha muita fumaça e avistou fogo. Essa pessoa então entrou em contato com o nosso batalhão e nos acionou. Fomos lá fazer o combate no incêndio em vegetação. Quando estávamos lá fazendo o combate, controlando o fogo em vegetação, tivemos a informação de uma outra moradora que haveria pegado fogo em uma casa. Então nos deslocamos o mais rápido possível para lá. E chegamos lá, de fato, o fogo estava em fase de desenvolvimento ainda. E o que acontece? Lá não tinha ninguém. E o local onde pegou fogo era uma fábrica de reciclagem. Lá tinha muito papelão compactado e também material PET. Você tem informações se o incêndio foi um incêndio acidental, foi criminoso? Quando nós estávamos fazendo o combate, o proprietário da casa, ele apareceu por lá, ele foi chamado também. E não teve como saber a origem, porque lá tem uma máquina
que faz esse processamento de reciclagem. Ela estava toda queimada. E olhamos ao redor desse ambiente, o que haveria ali de vegetação que poderia trazer risco a esse ambiente também tinha sido consumido. E ele informou para a gente também que ele viu o fogo e vegetação, viu o nosso caminhão lá nas redondezas fazendo o primeiro combate. E ele se ausentou da casa dele porque viu que não tinha risco algum de chegar na sua casa. Até porque não tinha material para queimar. E a sua cerca lá, ela era protegida também. E tinha, além disso, afastado todos os materiais que pudessem ficar próximo à cerca. Então ele teve que dar uma saída seguro de que não passaria da vegetação para sua residência. Então não temos como saber de fato, né? Se for provocado, se for de origem elétrica do seu maquinário que faz reciclagem. Tenente, só ratificando, para a gente entender melhor, no caso, então, não houve grande perca material? Olha, eu acredito que houve uma grande perca. Não passou para a sua residência, na verdade, não é uma residência, ali é onde ele fica enquanto trabalha. Ela tem geladeira, tem alguns móveis lá. Não passou porque chegamos a tempo. Nós fizemos a proteção, principalmente desse local onde ele habita e quando trabalha, e depois fizemos o combate dos materiais que não inflamavam. Então, houve a perda porque o seu material de trabalho foi danificado, que é esta ferramenta, essa máquina. Então, houve uma grande perda, sim. Sim. Tenente, para finalizar a nossa entrevista, sabemos nós que nós estamos aí num tempo bastante seco, a umidade do ar está baixa e um elemento que é muito importante para o foco de incêndio é o vento, né? Tem bastante vento. Você deixa aí o seu parecer para o povo bacabalense, não só aqui para Bacabal, como para todo o Maranhão, para todo o Brasil, como evitar incêndios nessa época? Ok. Eu sei que Bacabal tem uma área rural bem grande, eu sei que é culturalmente usado o manejo integrado do fogo, né, para limpar os pastos, as suas regiões. Porém, nós temos um decreto que está em vigor. Todo ano ele é renovado, justamente nesse período de maior estiagem, porque quando é muito fácil ele perder o controle do fogo. E quando ele se alasta, ele pega outras propriedades e causa muitos danos. A orientação é não faça, obedeça o decreto, não faça queimadas. E faça a limpeza do seu terreno, o aceiro. O aceiro é uma técnica antiga, mas que muito funciona. Não deixe a vegetação encostar em sua residência, em seu pasto. Deixe aquele distanciamento como é orientado.